más de dar la cuenta. Sí. Para ver si conseguimos llegar a una vez. Surah,
tempo. Alo? Sim, sim, Jardel aqui. Alô, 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 está a ouvir? Sim, é para entregar o quê exatamente? Porque lá tem muitas pastas. Nada, aí tem muitas pastas, eu não sei quais pastas. Né? Tá bom. Dizer para ele ligar para mim para confirmar o que eu devo entregar. Tá bom. Na caixa tem muita coisa, não é só a sua caixa. Tem encomenda de outras pessoas. Sim, sim, tem para plástico, deixa três, tem. Ah, então é só entregar o todo plástico, deixa três. Sim. É o quê? Ah, sim, sim, sim. Então são essas duas coisas. Pasta, Luiz Vuitton. Tá bom, para isso. Pois é para entregar e todo o plástico, xadrez, já vê, né? Sim, mais a pasta de Louis Vuitton. E, rapaz, yeah, se é xadrez, entregaste uma única, aliás, um único plástico xadrez. Sim, sim.
Ia, é para entregar assim. Não baixa da pessoa. Alô, Elvio? Elvio? Sim, sim. Sabe dizer o que tem dentro da pasta? Ah, nada de roupa. Como? Ah, tá bom. Tá bom. Gerina, diz para ela ligar para mim. Diz para ela ligar para mim para confirmar. Nome? Ok, que tem pessoas que estão a levar também outras coisas. Era para confirmar, para mandar parar. Vocês podem levar duas coisas. Sim, sim. Conhece o cemitério? É, conhece o armazém? Conhece o armazém? Armazém. É nada, chega. Oh, isso aqui eu estou a falar. Chega no armazém, perto, oh, no Hotel Matiz. Ah, chega no Hotel Matiz. Tá. Ok. Tá. Tá.
Nice, bro. Ei, como é que é?